Uf. Então, Dé, segura um pouco aí, pai. Eu tô fazendo uma live aqui de Dead Cells. Beleza. É essa. O vigia deixou o gigante perto dos portões, entre no reino, blá blá blá, não sei o gigante. Nada interessante aqui. Vamos correr. Mais rápido nós vai fazendo aqui, melhor. E no vermelho já, pra espada ficar já pelona. Atacar pelas costas. E bem. Passa. Não preciso. Ai. Cadê, né? Não. Aia. Nice. Técnica do mestre estrategista. Pia! Nice. Poxa. Vamos, correndo. Não. Opa. Bora. Não. Pra cá, vamos investigar. Baú. Nada de interessante, bora. Esgotos? Né. Mais coisa.
Vamos. Deu. Já até sei onde que vai dar. Então vamos para elementos condenados ou esgotos. Esgotos. Partiu esgoto. Nice. Ah, velho, por pouco. Não, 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 não. Não quero. Não quero mais a cutscene. Não, não. Ah, ah. Não, já foi isso. Bora. Espera a vida. Partiu. Queria estar com o chicote de choque. Milo! Cala a boca. Nossa, que bosta. É viado. Ele vai tolar. Olha o cachorrinho, ele é muito da puta, ele é muito bonitinho. Milo! Que bicho terrível. Minha! Eu quero a minha runa! Vem a pau! É, quase que eu vou. Tá difícil a situação. Poxa vida, hein? Ah, é, eu vou morrer. Meu cu, meu cu, meu cu, meu cu. Pera aí. Ah, não vai dar.
torres. Não vou agora. Legal. Quadro verde. Mais que eu não precise. Presídio. Presídio corrompido. Não vou nem a pau pra lá. Toma, super fogo. Vai pro vermelho. Vamos pro roxo. Morre logo, bicho chato da puta, caixa. Ai, ai. Droga, já acabou todo o meu. Cura. Toma, geral! Uou! Uou! Rapaz, preciso de mais cura. Urgente. O baú. Vamos. Ah, velho. Não. Nada pra cá, nada pra cá. Subindo. Granada. Boa. Boa, boa, boa. Não. Bora. Vendedor. Opa, isso aqui é bom. Não, pera aí. Aqui. Milo, cala a boca, pelo amado pai. Esgotos antigos. Não vou. Vamos ver. Pra cá ainda tem gente que eu preciso matar. Tem uma granada de fogo ali embaixo. Vale a pena. Valeu, tô indo pra torre. Sai fora, minha vida já tá baixa. E, peraí. Cadê as torres? Ah, as torres estão ali. Ô, bicho burro. Os vídeos antigos não tô nem afim de enfrentar o pessoal de lá. E já é muito apelão lá. Eu não tem nível. Milo, cala a boca! Pelo amor de Deus. Deixa eu tomar um golinho aqui. Melhor coisa. Vamos ver o que eu posso investir. Deixa a bexiga. Haha! Ah, tá. Tá no roxo, pede pra mim. Nice. Partiu, sobe. Nice, torres. Fiquei com sede de novo, mais um gole.
Eita coisa gostosa. Uhul. Bora. Minha oportunidade. Vai, verminho. Que bom. É louco. Eita, poxa. Quebrando. Ai. Mano, eu vou ver. Tá pra desligar. Esquiva. Esquiva. Copy. Copy. Mateu. Passando. Copy. Chama. Esquiva. Olha. Op. Oi, op. Op. Fogo. Cadê? Tá verde. Um baú. Combo da Mega. Era só isso? Tudo isso pra mim conseguir um teleportador? Ah, meu Deus do céu. Vou voltar pra cima. Bora. Pega. Vermelho. Descendo. Fogaréu. Mas ninguém tá bom, tá tranquilo. Mas logo de cada dia, o quê? Nice, minhas crianças. Coisinha boa, pimenta do pai. Não, nem chego perto. Nem bem que não tem baú amaldiçoado, nossa. Nem bem que não tem buchada de greuta. Achei insanamente insana. Não tô nem afim de fazer isso. Fogo. Esgueta. Fogo. Morreu. Nice, garotito. Oh. Cura. Nice. Anda aqui, descendo.
rolamento. Nossa, mas que lugar incrível! Não tinha nada. Vamos lá, meus bichos. O que temos aqui? Nada de interessante. Nada? O que foi, macaquinha? Nada de interessante. Tá bom, eu não caí no Void, pelo menos isso. Ué! Tombou ultra mega secreto. Tome! Fogo! Bala! Fogo! Fogo! Bala! Fogo! Bala! Tiro! Bala! Fogo! Bala! Fogo! Fogo! Bala! Fogo! Tira! Fogo super especial! Bala! Fogo! Taca fogo! Chamas! Ai, vovó, bicheiras! No nariz vermelho, tá vendo? Ah, água. Pô, errou. Que chato, hein? Poxa! Nossa! Que esquiva! Vai, bicheira! Cura! Ninja. Eu sou um ninja. Aqui vai. Fogo, super fogo. Perfeito. Nossa, que medo que eu tinha de cair no boy. Quinto explorador, não sei. Errou! Seu palhaço. Mas suas vítimas queimam morrer, eles para óleo inflamável. É basicamente a mesma coisa. É a mesma história. Oh. Essa sacola, vó. Minha mãe. Ó, curiosidade. Nossa! Ah, velha curiosa. Joia! Burn mag. Que combo!
Caí de otário, hein? Caí de otário. Descendo poeira. Peraí, tinha uma coisa lá em cima. Volta pra cima. Volta, volta. Tinha uma coisa aqui pra cima. Volta. Agora vai. Uaiá! Nice. Vou enfrentar um boss. Ah, melhor coisa do mundo. Beleza, agora eu acho que eu vou. Velocidade da luz, né? Beleza, o que mais que eu vou já começar também? Ah, essa espada aqui é. Espada frenética. Velocidade da luz. Porra, frente, causa dano, que inimigo vai tipo novamente correr de volta. Colocar. Ah, é tipo um negócio que vai. Eita poxa, super flash! É o que o flash, mano? Puta que parimba, que arma! Fica! Necromancia. Agora o bagulho de concentração total. Deixa uma coisa. Não tem como subir. Tá bom, vamos tentar fazer isso. Maneira mais rápida possível. Vem, guardião, venga! Oi. Flash! Ou não? Flash! Oh, oh, oh! Esquivei. Oh! Fogo! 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 Esquivei. Fogo! É? Vreu! Vreu! Uhul! Yeah. Ai, ai, ai! Flash! Vreu! Fogo! Esquiva! Fogo! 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 Esquiva! Fogo! Flash! Show! Ai, caramba! Cuidado! Esquiva! Oh. Flash! Ah! Vem! Oh. Cura! Também sobe! Machei. Alienado. Nem sei pra que isso serve. Um porretão, legal. Ah, é. Uma bosta. Bora lá.
a pau. Agora eu vou pegar uma espada mais lascada. Munição, munição de suas armas agora multiplica por 2. Reduz com a mão de sua rede 5%. PV mais aumenta o número de abate necessários. Beleza, vou pegar uma espada zica da balada. Interessantinho, interessantinho. Agora vamos. Vou precisar de letragem que nem a pau. Beleza. Bora. É louco, mano. O que é que foi isso agora, hein? Poxa vida. É louco, mano. Vai pra lá, velho, barba branca. A chave aqui, ó. Nice. Voltamos. Opa. Uou. Nada de interessante aqui. Nessa run, golpe. Ah, já tô com efeito. Peraí. Nice. Opa, o que que temos aqui? Da luz divina é a melhor coisa de todas. Fogo. Fogo. Aqui vai. Um pergaminho. Legal.
Geral, tudo no vermelho. Sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui. Velocidade divina. Vida. Oh. Partiu. Velocidade divina. Essa história da velocidade divina é muito incrível. Errou. Regina! Divina. Pom. Talismã, melhor. Essa espada, vamos ver. Acerto crítico quando você está com menos de 50 ou mais de malefício incomodar. Surgem dos mortos e disparam as flechas. Desacelera e raiz. Não. Prefiro mais. E os aliados. Os aliados virar. Melhorar essa espada. Melhorar tudo. Deixar essa bosta. Ai, droga, eu gastei minha chave. Oh, caramba. Mano, eu não posso ir pra lá, velho. Nossa, que mancada que eu fiz, velho. Não tem nenhum outro lugar que dá pra mim pegar a chave.
Nossa, que mancada, velho. Nossa, agora pro bagulho. Nossa, velho, que mancada. Que mancada grande. Cadê o bagulho? Ah, não, é. Primeiro vamos pegar isso, que é roxo. Roxo também dá pra aumentar muita habilidade. Vou pegar agora o outro ali também, que é vermelho. Dá pra pegar o. E ali em cima tem coisa. Coisa aqui em cima que eu não vi. Vamos ver se eu consigo chegar lá em cima. Através desses esquemas aqui que eu tô vendo. Aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. Uia, que fila da mãe! Eu nem pensava. Nossa, velho, gastei a chave toda. Nossa, também perdi vida toda. Bosta, bosta, bosta. Pelo menos agora eu tô mais sabido. É, vamos ter que dar chase, né? Fazer o quê? Ou era o ia ou o racha. No caso, rachei. Bora. E geladinho. Vamos tentar... fazer. Nossa, mano, tem muita coisa pra gente fazer agora. Vou fazer esse tempo. A linha. E vou colocar uma aqui. Olha aí. Vou melhorar essa espada. Forja modificador. Aumenta a velocidade de movimento. Parece que vai matar. Incolor. Ah, velho. Aliança. Luz, a maldição. Ah. É nóis. Bora pegar isso. Sepulcro abandonado. Lá vamos nós. Nice. Bem. Pronto, não. Droga, esqueci que eu precisava fazer isso. O mínimo 3.500. Nem fudendo que eu vou te abrir. De luz. É questão de ter luz. Ninguém atende. Beleza, questão de chave. Certo, nenhum inimigo até agora, tá tudo tranquilo. Mas daqui a pouco aparece os pestes. Olha os caras, mano. Velocidade divina! Só preciso de vida. Vermelho. Nossa, eu escapei. Morre logo, bicho chato. Agora aqui é questão de estratégia. De gelo. Não tem como. Não é muito caminho. Achei a costa da chave.
para. Let's go! Poisa! Let's go! Let's go! Viados! Droga, já tô mandando com o escuro. Sai daqui, espera. Mano, é muito inimigo, velho. Muito inimigo, muito inimigo. Possivelmente eu vou ganhar um lugar de saída. Nice! Velocidade divina! Não quero ficar no escuro, não! Que bem! Esquiva, volta a marcar. Volta. Nice. Peguei a múmia. Let's go. Peguei. Bom. Pra lá, que eu tenho que ir. Tem mais coisa pra cá. Pra lá. Pra lá e pra cá. Pra lá. Meu objetivo seria dar todos aqueles que foram executados. Ai, ai, cadê, cadê a luz? Luz. Rápido. Tô morrendo. Vou morrer. Bora. Voltei. Próxima. Poder máximo. Chega, bora. Una do desafio. Ainda não tinha acabado de tomar. Ai, droga. Ok.
Ai, ai. Não, não quero tomar mais nenhum dano. Nossa. Não quero mais tomar nenhum dano, hein? Poxa. Agora vamos ver quanto é que eu tenho. 59. Sai fora que eu não quero nem chegar perto desses bichos aí. Legal. Risco. Necromancia. Você tem umas células, eu perdi, velho. Nossa, mas que burro. Ai, velho, vou encerrar até aqui, velho. Deu. Falou aí.